Yo lo swag y vive la revolución. Vivos, mano. Nós não matámos ninguém. Ainda nem vimos ninguém. Mas também não morremos, mano. É o que importa. Espera para isto. Era a velocidade que estou guardando. E agora pus uma pedra. E rip. Ui, ui. Oh! Mataste o gajo. Não, gajo. Acelera, bicho. Acelera, boy. Não, ui. Não consegui matá-lo. Mano, era uma cadeira. Eu nem estava a ver o gajo à nossa frente. Tu mataste um gajo, relaxaste-o. Já ouvi, mano. Eu estava a ver aqueles dois acampados, mano. E depois eu tipo nem vi. Mas, rip. Sorry, mano. Eu saí e fiquei sem balas. E o gajo tipo olhar para mim e eu. Tic. E eu. Yeah! Ah, merda. Vamos testar a panela, disparas e... Queres tentar? Não. Espera aí, deixa-me tentar na panela atrás mesmo. Fica quieto, ok? Não, tu vais disparar, vais tirar a vida. Funciona, mano. Eu vou tentar com uma pistola normal. É, melhor. Não, ok? 3, 2, 1... Ui, nem deu o ricochete. Foi, breve. Espera aí, tentar outra vez. 3, 2, 1... Peraí, o que é? Já funciona! Oh, mano! Temos aqui uma cabinha pequena. E aqui não te esqueças, mano, para aqui tem gelo. Aqui, olha! Aqui! Onde? Down. W. Oh! Mata! Fuck, não, Deus. Tá aí. Reis, vem aqui, já matamos os dois. É bem, mano, estamos a jogar bem. Tens kits? Não. Tens bebidas assim? Tenho bebida e um 9-0. Vamos lá. Vamos ao gajo. Tem. Vou ficar aqui e ficamos aqui. Cuidar com as costas. Vou ter que cuidar com as costas que ainda pode haver pessoal a voltar. Vou ir para aqui. Espera. Está lá para cima, mano. Tem, ainda estás no cerco. Oi, então espera para nós. Onde? De cima, SV. SV? Estava lá, pelo menos o tiro passou. Ah, não, é de casa! Oh shit, boy. É da casa. Coordenada, bro. É ali dentro da janela, mano. Da janela direita. Estava lá um. Mas agora cuidado com a esquerda. A janela esquerda. Eles aqui. Espera. Ui, mano, granada! Ah. Podes-me curar? Peraí. Mais uma, cuidado! Outra vez, mano, só estão a mandar granadas! Oh. What the fuck? Os gajos são cabrões! Café! Ui. Espaz-me, Martins, já gritar café. Não, café. You are idiot. Tá bem, deixa eu ver. Quero tocar por esta. Olha, esta casa está fixe. Não, Martins, you shut the fuck up. Wrong answer. Mesmo. Google. Tá. Vamos apanhar o carrete e vamos pôr a mão. Ah, tá aqui, olha. É isso. Matei o gajo inconsciente, bro. Estás a ver? Já. Consegui, bro! Tem mais alguém? Estava aquele gajo. Não estava ninguém? Oi! Onde? Bro! V 285. V? W? W, 285? Mano, eu não vi nada! Já estou dando. Ah, já ouvi. Mata-o. Por favor. Boa.
E matei o outro. Que nice. Não sei. Tens nada. A moto está a andar sozinha, mano. A moto está a andar sozinha, já estou a ver. What the fuck? Olha a linguagem. Fiquei quieto e mando-te um puto de um tiro no. Ai, no luxo. Pronto. Está a ver. O que é que está a ver? Tá, é o gajo que estava separado. Está no tipo na posição. Ah, estou a vê-lo, estou a vê-lo. Que é, grande estouro, moço. Na cá, vou, é na cá. Que o gajo lavou. Pescou com um tiro na cabeça e aqui para trás, mano. Viste? Como uma soa. Se vê se tem granadas. Não. Parece outra vez, filha da puta. Que verdadeiro. Parece? Não. Eu posso morrer, mas também não passa de. Ai, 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 ai. Ah! Boa, boa. São os loucos assumidos. Os meios, seu otário. Ui! Caiu-me. Ei, acertou-me, mano. Na cabeça, cabrão. Anda cá, barco! Ui, tá linguagem. Reis, estás aí? Já. Yeah. Parece que estou um break. Só. Ui. Fuck. Ah, estou aqui. Tudo brincado. Olha, mas. Tens aí um barco, não queres vir buscar? Provavelmente vou morrer. Não há bocado, só há carros todos podres. Fuck. Pô, vou aqui de médico. Não, vá. Ligadura. It was at this moment that he knew. He fucked up. Não! Fuck, mano! Eu ia entrar no barco e fui para o quarto lugar, mano. Foda-se. Agora vou morrer debaixo de água. Foco! Morri afogado.